Olá, tudo bem? Boa semana para você. Estamos juntos aqui mais uma semana, já é a nona, como passa rápido. Já é a nona semana que estamos reunidos para estudar mais um tema da lição da Escola Sabatina deste trimestre, ou como nós chamamos do nosso guia de estudos, que tem como tema a aliança, né? A aliança de Deus com os homens, que é tão claramente apresentada na Bíblia, mas o título do nosso guia de estudos deste trimestre é A Promessa, a Aliança Eterna de Deus. Eu queria começar desejando a você as bênçãos dos céus, que Deus mais uma vez esteja presente na sua vida. Esperamos que você esteja curtindo os vídeos semanais do estudo da lição da Escola Sabatina, seja ele apresentado aqui no canal da Igreja Adventista do UNASP-EC, UNASP Engenheiro Coelho, ou também no canal Adventistas Brasil, que é o canal da Igreja Adventista para toda a América do Sul. E como você bem lembra, nós sempre pedimos para você seguir nos nas redes sociais, seja no nosso Facebook, no nosso Instagram, no nosso Twitter, nos siga, e no YouTube, que é onde você deve possivelmente estar assistindo agora, também pode estar assistindo no Facebook, mas no YouTube você deve se inscrever no nosso canal e também ativar as notificações, isso mesmo. E para você que deixa o seu comentário ali, o que você gostou da lição dessa semana, qual dos nossos convidados você gostou, se você tem alguma dúvida sobre alguma indicação de algum artigo, algum livro, alguma coisa que ele comentou aqui, você pode colocar ali também. Para você que deixa o seu comentário, a gente, quando é possível, a gente procura mandar um abraço aí, interagir com você também, ou para você que deixa a sua mensagem aqui no chat, na estreia desse vídeo. Bom, nós temos esta semana mais uma semana para tratar de um tema importantíssimo deste estudo da aliança, né? A promessa, a aliança eterna de Deus. E eu trouxe dois convidados, como você já sabe, o Ministério, o Departamento da Escola Sabatina da Igreja do UNASP, Engenheiro Coelho, atua na lição da Escola Sabatina, já esse é o segundo trimestre, em parceria com o Seminário Adventista Latino-Americano de Teologia. E eu gostaria de convidar para estar conosco aqui para o tema desta semana o nosso querido pastor Reinaldo Siqueira, professor doutor pastor Reinaldo Siqueira, que já esteve conosco no trimestre anterior, quando falamos de Isaías, já esteve conosco na lição número 2, se eu não me engano. O pastor Reinaldo, ele atua já há algum tempo, se eu não me engano, desde 2016, ele vai poder falar melhor, como diretor do SALT, do Seminário Adventista Latino-Americano de Teologia, aqui no campus do UNASP. Pastor Reinaldo, seja bem-vindo mais uma vez, obrigado por aceitar o nosso convite, pastor. Um prazer, pastor Júlio, um prazer estar aqui novamente com todos aqueles que nos seguem na internet, nesse estudo da lição, né? Uma linda lição, pastor Júlio. Cada uma é uma bênção, realmente, e eu tenho sido abençoado com o estudo dela, não é? E eu creio que também está sendo uma bênção para você também, né? Que está aí, que nos acompanha, e que Deus possa estar com vocês. É sempre uma alegria estar aqui, pastor Júlio. Nós estamos aqui da parte do nosso SALT, do nosso seminário, e é uma alegria ter essa parceria, e nós louvamos a Deus por isso. Obrigado, pastor Reinaldo. E ainda mais esse tema da aliança, que eu sei que é tão caro ao senhor, né? A gente estuda esse tema porque não tem como estudar a Bíblia e não penetrar no assunto da aliança, não é, pastor? Mas esta semana nós temos uma outra pessoa que eu também sei do tema da aliança, e eu vou adicioná-la aqui agora, e já vou fazer a troca aqui, deixá-la na posição, pastor André Vasconcelos. Pastor André Vasconcelos, nós fomos contemporâneos no seminário, ele se formou um ano antes, depois foi ser missionário no Uruguai, se eu não me engano, ficou um ano por lá, retornou, e em 2016 estudamos juntos no mestrado do SALT, né? A última turma no antigo formato do curso de Teologia Bíblica. O pastor André também saiu do país, foi fazer outros trabalhos, mas hoje, já há algum tempo, ele atua como editor na nossa casa publicadora brasileira, chamada CPB, que é quem produz o nosso guia de estudos, que também você pode acompanhar de modo
online se você não tem o guia de estudos impresso. Pastor André, seja bem-vindo e que Deus abençoe também a sua participação aqui pela primeira vez. É um privilégio, Pastor Júlio, estar aqui com vocês, né? Poder compartilhar o estudo da Palavra de Deus. Como já foi dito pelo Pastor Reinaldo, esse é um tema empolgante, é um tema muito importante para o estudo da teologia bíblica. É um método, a aliança é um tema transversal em todas as escrituras, então é algo muito relevante para o nosso entendimento bíblico. Então é um privilégio poder estar participando da Escola Sabatina do NASP, Engenheiro Coelho, e poder colaborar de alguma forma. Pastor André, muito obrigado. Eu fico muito feliz, assim, de coração, de verdade, de ter vocês dois aqui, porque eu sei que vocês amam esse tema, não é? Amam essa temática. E para você que está nos assistindo, se você sintonizar a TV Novo Tempo da Igreja Adventista e localizar aí no YouTube também o programa Lições da Bíblia, você vai localizar aí a temporada que nós estamos fazendo lá. Tem 4 convidados, 1 apresentador e 3 convidados. E desses 3 convidados, 2 são o pastor Reinaldo Siqueira e o pastor André Vasconcelos. Então, não se contente em ouvi-los apenas no tema 9 aqui conosco hoje, mas você pode ouvi-los do tema 1 até o tema 13, que eles estão semanalmente ali na TV Novo Tempo, seja na TV ou na internet também, com este tema maravilhoso, e eu tenho certeza que vai abençoar a sua vida. Amigos, eu quero convidar nesse momento o pastor André para fazer a oração introdutória, para que Deus abençoe, pastor André, aqueles que estão nos ouvindo esta semana, e eu tenho certeza que a lição vai trazer grandes lições, grandes bênçãos para nós, mas o Espírito Santo precisa estar sobre nós, ele que é o grande intérprete da Bíblia. Então, se você puder pedir a presença dele e o poder dele sobre nós e quem assiste, será realmente bem mais proveitoso. Por favor, pastor. Claro, vamos orar. Eterno nosso Pai, nosso Rei que estás nos céus, santificado, exaltado, bendito seja o teu santo nome. Senhor, neste momento nós pedimos a iluminação do teu Espírito para que nós compreendamos a tua palavra e que a mensagem compartilhada aqui possa cravar fundo no coração de cada pessoa que está assistindo a este vídeo, para que essa mensagem possa transformar a vida dela e levá-la a um relacionamento mais íntimo contigo. Esse é o nosso desejo. É por isso que nós pedimos a unção do teu Espírito e é em nome de Jesus que nós oramos. Amém. Eu percebi que eu falei bastante aqui, meu microfone fechou, né, pastor Reinaldo? Que coisa interessante, eu nem cliquei no microfone, mas não tem problema, é assim mesmo a tecnologia. Eu estava convidando os nossos amigos para lerem o verso para memorizar desta semana. Êxodo, capítulo 31, verso 16, pastor André, é o verso que nós lemos e a cada semana há um norte aqui, não é? Existe um norte, um verso. E você que está em casa, então, leia junto comigo Êxodo 31, 16, que está escrito assim: os filhos de Israel guardarão o sábado, celebrando-o por aliança perpétua de geração em geração. Êxodo, capítulo 31, verso 16. Já convidando aqui para a nossa discussão os nossos amigos, eu queria começar, pastor Siqueira, lembrando aqui a quem nos assiste, que o sábado ele tem um papel primordial na aliança de Deus com o seu povo, não é verdade? O autor da lição chega a dizer que ele é como um prego martelado que semana após semana nos faz voltar ao fundamento de tudo. E para você que nos assiste, talvez você deve estar se perguntando, e é disso que nós vamos tratar essa semana, qual é a origem do sábado,
quais são as evidências bíblicas que provam que o sábado existia antes do Sinai, não é? O que torna um sábado não só algo relevante para os judeus, mas para toda a comunidade cristã? E aí eu começo, então, interpelando o nosso querido pastor Reinaldo. Pastor, muitas vezes nós ouvimos assim, o sábado foi dado para os judeus, né? O antigo sábado judaico. Quando nós lemos, e aí o senhor pode usar os textos bíblicos, Gênesis 2:2 e Êxodo 20:11, não é isso que parece apresentar o texto bíblico. Então eu pergunto para o senhor, pastor, quando foi estabelecido, na verdade, o sábado? E uma pergunta adicional, já se o senhor depois quiser responder as duas, por que que Deus descansa nesse dia? Será que Deus estava cansado e ele precisava, então, de um tempo de repouso? Quando surge e por que Deus descansa nesse dia? Pastor Siqueira, por favor, nos ajude a entender esse tema. Pastor Júlio, quando nós vemos ali no texto que você mencionou, não é? Muitas pessoas pensam que o sábado foi dado a Israel lá no Monte Sinai, quando da aliança, não é, que Deus fez com Israel e foi mediada por Moisés. Mas, no entanto, quando nós olhamos a Bíblia, o sábado começa no segundo capítulo da Bíblia, né? Na primeira história da Bíblia, que é a história da criação. Quando Deus criou o mundo em 6 dias, ele vai descansar no sétimo, e diz lá, Gênesis 2, capítulo 2, verso 1 a 3, que ele vai abençoar e vai santificar esse dia. Então, esta é interessante. A semana da criação termina com Deus descansando no sétimo dia, abençoando e santificando este dia. E quando lá no Sinai ele menciona o sábado e diz, olha, você vai trabalhar 6 dias e vai descansar no sétimo, por quê? Porque em 6 dias criou o Senhor os céus e a terra, o mar e tudo que neles há, e ao sétimo dia descansou, por isso o Senhor abençoou e santificou o dia de sábado, e ordena que a gente também o faça e guarde esse dia. Então, o sábado, bem claro, na história bíblica, na tradição bíblica, nos textos bíblicos, está ligado com a criação. E quando você... Isso é claro no texto bíblico, na criação não existia ainda o povo de Israel. O povo de Israel veio surgir muito tempo depois. Então, o sábado na Bíblia foi dado não somente para Israel, mas é algo que vem dado para o homem desde a sua origem. Foi dado para Adão, foi dado para Eva, foi dado para todo mundo que vivia. Quer dizer que este dia santificado, quando você fala santificado, quer dizer algo que é separado para Deus, dedicado ao Senhor. Esse dia, ele era guardado, no primeiro dia de guarda da humanidade. Adão, Eva, sua descendência, não é? E nós vemos aí, quando vamos para a Bíblia, vários exemplos de que o sábado existia, não somente nesse texto bíblico, mas também antes do Sinai, que é o tema do nosso estudo no dia seguinte. Agora a pergunta que foi feita aqui. Uma coisa é clara, sábado é para toda a humanidade. Sábado é para toda a humanidade. Isso está claro no texto bíblico. Agora, por que que Deus descansou no sábado? Por que que Deus fez isto, se ele, segundo a Bíblia, não se fatiga, não se cansa, não é? Deus nunca se cansa. Isso é bem claro na Bíblia. Deus não é como nós, seres humanos, que ao trabalharmos muito, nos cansamos e precisamos de descanso. Deus não se cansa, jamais. Mas por que que ele descansou se ele não se cansa? Eu creio que aqui nós temos uma imagem paralela com a própria, para mim, né? Com Jesus se batizando. Batismo é para perdão de pecados. Jesus não tinha pecado. Mas por que que Jesus se batizou? O próprio João Batista perguntou, mas ele, por que que você vai batizar? Eu que preciso ser batizado para o Senhor, e o Senhor não... Porque ele não está entendendo. Jesus disse, é importante cumprir toda a justiça. Ou seja, se Jesus se batizou, quem é que não precisa se batizar? Certo? Porque algum diria, não, você precisa, mas eu não. Não, Jesus batizou e diz, olha, todo mundo precisa se batizar. Aí diz, Deus descansou no dia de sábado. Quem é que não precisa descansar? Se o próprio Deus descansou, quem vai ter o argumento de dizer, não,
Só descansa quem precisa, eu não preciso. Deus nos deu o exemplo. Deus nos mostrou o caminho. E com isso, tira qualquer argumento nosso de que nós não necessitamos. Mas, além de tirar argumento, ele nos dá o exemplo para nós seguirmos. Que este é o caminho a seguir. Por isso, Deus sempre dá um exemplo. E isso é importante na Bíblia, e, portanto, o sábado se torna algo importante para todo mundo. Não somente para um grupo de pessoas. Os judeus foram os guardiões desse sábado, né, quando a humanidade se esqueceu disso. Está ali bem claro. Mas ele foi dado para toda a humanidade. E esta é a palavra de Deus para nós. Interessante, pastor Reinaldo, que nesse caso o exemplo de Deus é normativo. Tem uma frase que eu acho muito interessante do rabino Avraham Yoshua Heschel, que ele diz o seguinte: a arte de guardar o sétimo dia é a arte de pintar na tela do tempo a grandeza misteriosa do clímax da criação. Como ele, Deus, santificou o sétimo dia, diz ele, né? Assim devemos nós fazê-lo. O amor ao Shabat é o amor ao homem, é o amor pelo... Aliás, o amor ao Shabat é o amor pelo homem, pelo que ele e Deus têm em comum. O nosso ato de guardar o dia de Shabat é uma paráfrase de sua santificação do sétimo dia. Então, em Êxodo 20, de 8 a 11, nós vamos encontrar exatamente isso. Qual que é o paradigma da celebração do sábado, da guarda do sábado? O paradigma é o descanso de Deus na semana da criação, porque ele descansou no sétimo dia, então nós também devemos guardar esse dia sagrado, celebrar esse dia sagrado. Assim como Deus é santo, nós somos chamados a ser santos. Então, muitas coisas que Deus faz na Bíblia, como o pastor destacou, como vocês comentaram, nós somos também chamados a fazer. Então, como criaturas feitas à imagem e semelhança de Deus, nós somos convocados, somos interpelados a seguir os passos desse Deus. Então, a imagem e semelhança implica não apenas essa relação de filiação, como nós vemos em Gênesis capítulo 5, por exemplo, não implica apenas relação física, mas também essa semelhança moral. Então, nós temos que nos espelhar em Deus. Então, o fato de ele celebrar o sábado, de ele descansar o sábado, em si, já é um convite para que nós também celebremos. Pastor André, o pastor Reinaldo foi bem longe lá do Êxodo, ele voltou para a criação. Eu quero te trazer um pouquinho mais perto do Sinai, aliás, não do Êxodo, da aliança do Sinai. O pastor Reinaldo foi bem longe, né? Foi lá para a criação do homem, quando nem existia, como ele disse, né, pastor Reinaldo, nem existia judeus, né? Às vezes as pessoas dizem, ah, mas o sábado foi dado para os judeus. Interessante que Moisés era levita, né? Enfim, mas essa é outra história. Pastor André, eu quero te trazer mais perto. Lá em Êxodo 16, verso 23, está escrito assim, ele respondeu, isto é o que disse o Senhor, amanhã é repouso, o santo sábado dedicado ao Senhor. O que vocês quiserem assar no forno, assem, e o que quiserem cozinhar em água, cozinhem. E tudo que sobrar, separem, guardando para a manhã seguinte. Pastor André, Êxodo 20 é onde nós encontramos o sábado dado dentro do decálogo. Uhum. Mas interessante que quando nós estudamos aqui Êxodo 16, quatro capítulos antes, nós escutamos o sábado sendo mencionado e Deus ordenando ao povo que eles não deveriam no sétimo dia. E aí nós não estudamos todo o capítulo, esperamos que quem está em casa leia, estude sua lição. Em Êxodo 16, nós encontramos o sábado antes do Sinai, pastor. O sábado aqui está sendo mencionado e ele é dado, então, antes da aliança. Como é que é isso? O que é essa ordem de Deus aqui, quatro capítulos antes do Êxodo 20? Eu diria, pastor Júlio, que o sábado aparece na narrativa do Êxodo ainda antes. No capítulo 5 de Êxodo, por exemplo, Êxodo capítulo 5, verso 5, diz o seguinte,
Eu estou usando aqui uma Bíblia Almeida, revista e atualizada, e ela diz assim: disse também Faraó, o povo da terra já é muito, e vós o distraís das suas tarefas. E o verbo distrair, aqui, no original, é o verbo shabat, que deriva o substantivo shabat, né, o substantivo sábado em português. E aqui a forma que aparece esse verbo é uma forma reflexiva. Então, literalmente, a gente poderia dizer aqui que seria, aliás, né, é uma forma causativa. E, literalmente, a gente poderia dizer aqui que vós o fazeis cessar das suas tarefas. A ideia parece ser, por trás, quem sabe o pastor Reinaldo possa ajudar aqui, né, que é o especialista no hebraico, professor aí de hebraico, professor de línguas bíblicas. A ideia aqui parece ser que eles estavam querendo descansar no sábado. Isso antes de Êxodo capítulo 16. Então, nós já encontramos essa ideia em Êxodo capítulo 5, verso 5. Parece que o povo estava querendo descansar. Parece que Moisés, Arão, estavam induzindo o povo a guardar o sábado. Então, essa é uma ideia que fica implícita aqui pelo uso do verbo shabat no verso 5. Mas lá em Êxodo capítulo 16... nós sim encontramos uma clara evidência da observância do sábado antes do Sinai. Inclusive, mesmo na jurisprudência judaica, que recebe o nome de halahá, né, que é a forma como a lei judaica é aplicada, então, ao longo dos séculos, dos milênios, vai se acumulando uma jurisprudência. E Êxodo capítulo 16 tem um importante papel nessa jurisprudência judaica. Por exemplo, é daqui que sai o preceito de não cozinhar no sábado. A ideia de que você tem que cozinhar na sexta-feira, no sexto dia, né, para não cozinhar no sábado. Por exemplo, a ideia também de distância de sábado parte em partes desse texto, porque é dito aqui no verso 29, né, o capítulo 16, cada um fique onde está, ninguém saia do seu lugar no sétimo dia. Então, as leis relacionadas ao terum de Shabat, né, a ideia de distância... Vocês sabem, Novo Testamento vai falar da jornada de sábado, né? Vocês sabem que os judeus acreditam que não se deve andar mais de 2.000 côvados, o que seria aproximadamente aí mais ou menos 1.000 metros, né? Um pouco menos. Então, isso parte, em parte, desse texto aqui de Êxodo capítulo 16, porque a ideia é que você tem que ficar no seu local. Aí eles vão perguntar, mas o que é o meu local? Então, eles estudam as cidades de refúgio, veem qual é o perímetro da cidade de refúgio, eles entendem que esse perímetro está ligado a 2.000 côvados, então eles entendem que o local é na distância da cidade. Então, se você passa essa distância, você sai do seu local. Então, veja, se mesmo na exegese rabínica, Êxodo 16 serve como um argumento para legislar sobre o sábado, então, isso já é uma evidência de que Êxodo 16 apresenta o sábado como mandamento. Então, aqui nós já temos bem claro a ideia de que o sábado era conhecido pelos israelitas, né? A gente fala judeus às vezes, mas aqui vocês entendem, né? A gente está falando de uma forma mais geral, tal, mas para ser mais preciso do ponto de vista histórico, né, os israelitas naquele momento, os judeus, passam a representar aí todo o povo apenas depois do exílio babilônico, né? Mas, então, os israelitas aqui, em Êxodo capítulo 16, já revelam o conhecimento do preceito do sábado. E onde foi dado o preceito? Como nós já vimos, foi dado por meio do exemplo divino lá na criação. Então, desde a criação, o sábado já era observado. Nós... Eu acredito que ninguém chegaria a dizer que o assassinato foi proibido, né? Ou o adultério foi proibido apenas quando Deus apareceu no Sinai e formalizou a aliança e proclamou as 10 palavras, né? Os 10 mandamentos. Ninguém fala isso, mas por que a gente falaria isso então do sábado? Né? Nós já vemos que o sábado era conhecido desde a criação. Então, assim como o fato de Deus ter dito que não deveria assassinar, que os israelitas não deveriam assassinar ninguém lá em Êxodo capítulo 20, nos 10 mandamentos, não implica que isso
não fosse considerado errado antes, da mesma forma, o fato de Deus ter dado o mandamento do sábado nos 10 mandamentos não implica que o sábado já estivesse em vigor antes da manifestação de Deus gloriosa, né, no Monte Sinai. Para você que nos assiste, um resuminho rápido até aqui. Então, baseado em tudo que o pastor Reinaldo e o pastor André colocaram, você percebe que o sábado ele não é dado apenas aos judeus, ou aos hebreus, ou aos israelitas, como o pastor André colocou, mas ele é dado a toda a humanidade. Você percebe que o sábado não é dado a partir do Monte Sinai, mas você o encontra lá na criação. Desde o princípio, Adão e Eva foram os primeiros observadores do sábado. E antes mesmo de Deus apresentar a sua lei no Monte Sinai, Êxodo capítulo 20, nós encontramos aqui referências muito claras que o povo já observava o sábado muito antes disso. Portanto, para você que nos assiste da Igreja Adventista ou irmãos e irmãs de outra denominação, perceba, estude sobre esse tema, vá fundo. E você vai chegar ao entendimento de que este sinal ele existe muito antes da existência do povo de Israel. Agora, pastor Reinaldo, falando de sinal, Deus poderia ter usado muitas coisas para sinalizar ou simbolizar a sua aliança com o povo. Uma pergunta composta aqui para o senhor: por que Deus, o Eterno, usa o sábado como sinal de aliança? E por que o sábado é um sinal tão apropriado desse relacionamento de salvação entre Deus e o seu povo? Bom, primeiramente, pastor Júlio, uma resposta bíblica aqui foi que é Deus que escolhe esse sinal. A criação é ele que estabelece. Descansa no sétimo dia, santifica e abençoa. Então aqui vem uma parte da soberania de Deus. Uma vez uma pessoa chegou a falar comigo e disse assim: olha, esse negócio que você fala, que vocês falam, né, acerca do sábado, isso não tem nada a ver. Deus quer que a gente descanse no sétimo dia, qualquer dia que seja. Se você trabalhar 6 dias, aí você descansa lá no sétimo seu dia. Pode ser uma segunda, uma terça, uma quarta, uma quinta, um domingo, não importa. Depende quando você começou a trabalhar. Aí você chega no sétimo dia, seu sétimo dia, e você descansa. Eu digo: olha, é interessante a sua opinião, mas isso não existe em lugar nenhum na Bíblia. Deus nunca pediu para nós descansarmos no nosso sétimo dia. Deus pediu para nós descansarmos no sétimo dia dele. O relato bíblico é: o Senhor trabalhou 6 dias e descansou no sétimo. Por isso ele abençoou e descansou, e santificou esse dia. Veja, Adão e Eva, por exemplo, quando eles vão ter a primeira experiência de sábado com ele, com Deus, eles tinham acabado de ser criados no dia seguinte, no dia anterior. Quer dizer, eles não tinham nem um dia de vida direito. Eles foram criados durante o sexto dia, e, no entanto, já no sétimo, eles vão descansar. Por quê? Porque Deus pediu para que nós santificássemos e descansássemos o sétimo dia da criação, quando ele santificou, quando ele descansou. E isto, diz assim, mas por que isso é tão importante assim? Por que Deus colocou isto? Lembra que aqui diz que o sábado é um sinal. É um sinal. E nós estamos aqui no contexto de aliança. Esse é o nosso tema de estudo. Aliança, geralmente, se toma esse fator de um sinal, de uma representação. Sabe? Talvez para nós entendermos melhor isto, lembrar aqui, por exemplo, eu aqui na nossa cultura brasileira, nós temos um sinal de uma aliança, que é o casamento, que é a aliança. Nós chamamos isso até aliança. Não chamamos de anel, já chamamos de aliança. Por quê? Porque isso representa um compromisso que eu assumi um dia com uma pessoa, que é minha esposa, Débora. Nós tivemos diante de Deus e diante de um grupo de testemunhas, familiares e amigos, e diante de Deus, diante de um ministro do Evangelho, nós prometemos fidelidade e companheirismo de amor até o final da nossa vida, um ao outro. Então, nós conhecemos a cerimônia do casamento. E para representar esse voto, esse compromisso, essa aliança, então nós colocamos no dedo de cada um uma aliança, que é um sinal. Quando eu vou por aí, e a pessoa me olha assim, olha para minha mão, qualquer pessoa sabe que eu já tenho um compromisso de vida
com essa que é minha esposa. Certo? Então, essa é a função do sinal. E com isso, eu realmente me consagrei para ela e ela consagrou para mim. E isso representa essa dedicação, essa consagração de vida um ao outro. Okay? Mesma coisa com o sábado. O sábado, por que eu guardo o sábado? Qual a razão de eu guardar o sábado? Eu guardo o sábado porque Deus assim ordenou. É o dia do descanso dele. E quando eu aceito isto, ele coloca sobre o ser humano que entra numa aliança com ele um sinal. Eu o aceito como criador e como senhor da minha vida. Sim? Porque eu creio na história da criação, por isso eu guardo o sábado, e eu guardo o sábado que ele ordenou, então ele é meu senhor. Eu aceito a sua autoridade. E ao fazer isto, diz lá, para saber que eu sou o senhor que vos santifica. A palavra interessante no casamento, pastor André conhece muito bem isso, não é? Quando, dentro do contexto hebraico do casamento, o indivíduo fala assim, não é? Olha, através desta aliança, deste anel, eu te consagro para mim. E a moça, então, você coloca ali, segundo a lei de Deus, dado por Moisés, etc. E a moça também, ou seja, consagrar quer dizer separar-se. Eu pertenço a Deus. O Senhor é o meu Senhor, o meu Criador, eu pertenço a Ele. Ele é meu Deus e eu sou seu filho, eu sou, se é uma mulher, né? Ela é a filha de Deus. E assim a pessoa é consagrada para Deus, numa relação de aliança. Ela é separada, ela indica essa relação maravilhosa que ela tem com seu Criador e Senhor. Digo, eu aceito isto, eu vivo isto e eu proclamo isto aos outros. E assim se torna, que nem aliança, um sinal de que nós pertencemos ao Deus Criador e Senhor de todo o universo e da terra, e assim estamos. Então, essa é a função. Com isso, Israel se separou também para Deus, né? Isso, sabe, Deus deu um sinal para eles. Esse é um leal entre mim e vocês para sempre, porque vocês são o meu povo. Eles aceitaram a Deus como Senhor e como Criador. E Deus chama todo mundo para fazer isto. Isto, a prova disto é Isaías 56, quando diz lá, a minha casa é chamar a casa de oração para todos os povos. Qual que é o sinal de que Deus é o Deus de todos os povos? Diz lá, se vocês guardarem o meu sábado como sinal da aliança entre mim e vocês. Esse é o chamado. Sempre foi universal, pastor Júlio. E é um sinal extraordinário e maravilhoso. Pastor Reinaldo, as pessoas podem até não saber com quem o senhor tem uma aliança quando olham na sua mão, mas sabem que existe uma aliança, né? Então, o sábado... Só que no caso do sábado, quando nós o observamos, fica notório para toda a humanidade com quem é essa aliança. Pastor André. Interessante, né? Isaías capítulo 56 fala que o estrangeiro que guarda os meus sábados, né, abraça a minha aliança. Então, o sábado acaba de alguma forma sendo um símbolo de toda a lei, de todo o pacto. Então, o sinal, ele se torna um símbolo de toda a aliança. Por exemplo, o arco-íris no contexto da aliança noética. Então, o arco-íris representa toda a aliança. Dessa forma, também, o sábado representa a aliança sinaítica. Eu gosto de pensar no sábado como um símbolo da graça de Deus. Porque quando Deus estabeleceu o sábado lá no relato da criação, e como já foi dito também, Adão e Eva haviam recém sido criados. Então, eles descansam sem terem trabalhado. Então, é o símbolo máximo aí da graça de Deus, né? Então, eles entram no descanso divino sem terem feito nada. Então, veja, o sábado é um dom. E Jesus vai retomar essa ideia lá em Mateus 12, se não me falha a memória, quando ele é questionado por alguns fariseus, né, por alguns escribas, quando seus discípulos estão colhendo algumas espigas no sábado. Aí ele diz que o sábado foi dado para o homem, né, e que ele é o Senhor do sábado. Então, o sábado é algo que é dado para o homem para o benefício dele. O sábado é um santuário no templo para a adoração do Criador. É um símbolo da graça divina. Então, é um presente que Deus nos dá. E quando a gente fala do sábado, a gente tem dois mandamentos, né, paralelos. Êxodo 20 e Deuteronômio capítulo 5. E dois aspectos são destacados. Um
Um deles é a criação. Então, nós guardamos o sábado porque Deus descansou no sétimo dia da criação. Ele trabalhou durante 6 dias e descansou no sétimo. E por isso nós guardamos o sábado. Mas o sábado também é o símbolo da redenção de Deus. E nós vemos isso em Deuteronômio capítulo 5. Esse símbolo, né? A ideia de que nós devemos guardar o sábado porque Deus nos libertou da escravidão. Porque Deus nos livrou do jugo do inimigo, né? E nesse caso, a gente poderia falar de uma forma mais livre do jugo do inimigo e do pecado. Então, Deus nos liberta dessa escravidão, né? Como diz lá em João, capítulo 8, verso 32, né? Em que Jesus diz, conhecereis a verdade nos libertará. E o verso 34, ele diz, do que nós deveríamos ser livres, né? Ele diz lá que nós somos escravos do pecado, porque todo aquele que comete pecado é escravo do pecado. Então, o sábado, de alguma forma, também recorda a redenção. E quando a redenção, claro, o paradigma da redenção no Antigo Testamento é a libertação do povo de Israel do cativeiro egípcio. Mas essa dimensão da redenção vai reverberar em várias passagens da Bíblia. Paulo vai trabalhar muito o conceito de redenção e vai falar desse resgate que Deus faz também mediante o sacrifício de Jesus e nos liberta, né, da escravidão do pecado. E o sábado também é um lembrete de que Jesus descansou no sétimo dia, né? Ele morreu numa sexta-feira, mas no sétimo dia ele descansou e ele ressuscitou no domingo. Então, isso é um símbolo da graça redentiva de Deus também. Eu acho muito legal, o pastor Reinaldo cuida do trabalho das comunidades judaicas no Brasil e agora, eu acho que em todo o mundo, né, pastor, ali vinculado com a Assembleia da Associação, aliás, com a Associação Geral, né, o trabalho da comunidade judaica, esse trabalho de diálogo interreligioso que a Igreja Adventista tem com os judeus. E nas nossas comunidades, né, judaico-adventistas, a gente acaba introduzindo alguns elementos da liturgia judaica. E eu tive a oportunidade, o pastor Júlio destacou, né, no começo, de ser missionário no Uruguai. Lá eu estive liderando uma comunidade judaico-adventista. E depois, em outra oportunidade, passei um ano na Argentina também, cuidando de uma comunidade. E tem uma música que os judeus cantam, e nas nossas comunidades também, essa música também é cantada, para receber o sábado. E tem uma parte dela que diz assim, né, Shamor bezahor bedibur echad, né, lembra-te e guarda, que são os dois verbos que iniciam as duas fórmulas, né, aliás, as duas versões do mandamento. Aí ele diz, lembra-te e guarda foram ditos de uma só vez. Então, no sábado, nós temos esses dois elementos que convergem entre si, a ideia da criação e a ideia da redenção. Então, Deus nos criou para servi-lo, mas devido à entrada, à introdução do pecado, ele não apenas nos criou, mas ele também redimiu a sua criação. E no sábado, a gente tem tudo isso daí encapsulado. Então, no sábado, eu lembro que eu sou criatura e que ele é o Criador, e que ele me redimiu, e que no sábado ele me santifica. No sábado, ao estar em comunhão com Deus, ao dedicar o dia para a adoração de Deus, eu sou santificado pela presença dele. Então, nesses dois pontos, né, criação e redenção, nós encontramos aí a convergência no dia sagrado, no sétimo dia. Pastor André, eu não quero perder essa sua linha de raciocínio, e eu vou introduzir já aqui duas perguntinhas e você vai continuar, por favor. Então quer dizer que o sábado ele é um sinal de redenção, pastor Siqueira, um sinal da aliança, mas pastor André, então o sábado também é um sinal de santificação? Por que que eu te pergunto isso? Aqui em Êxodo 31:13 diz assim, certamente vocês guardarão os meus sábados, pois é sinal entre mim e vocês de geração em geração, para que vocês saibam que eu sou o Senhor que os santifica. Então, baseado nesse conceito, e eu queria que você trabalhasse melhor isso, o sábado é um sinal de conhecimento de Deus também, e ele é um sinal de santificação. E, pastor André, na Bíblia hebraica, conhecer é só saber o que é ou demanda algo mais profundo? Por favor, trabalhe isso um pouco para nós. Eu posso falar de uma forma talvez mais superficial, mas eu acho que essa pergunta era para o pastor Reinaldo, né? Mas o verbo yadá,
é que dá origem aí ao substantivo daate, conhecimento. Ele vai poder complementar depois, claro. Então tá bom. Tem que respeitar o professor, né? Nosso professor, né, Júlio? Não, é bom que o professor vê, viu, pastor André? Seu aluno fez o dever de casa e aprendeu bem. Então, aqui tem uma observação aqui, viu? Depois eu vou dar uma nota ali, viu? Aqui, a ideia do verbo iadar, né, que, como eu disse, dá origem ao substantivo daate, conhecimento, ela implica em si uma relação. Tanto é que o verbo iadar, muitas vezes, é relacionado é utilizado, aliás, na Bíblia hebraica, para se referir ao relacionamento de um homem para com uma mulher, né, um relacionamento íntimo deles. Então, isso implica relacionamento, que é a própria essência do conceito de aliança. A ideia de que Deus quer se relacionar com o seu povo, naquela fórmula básica, eu serei o seu Deus e vocês serão o meu povo. Então, a ideia do sábado implica relacionamento. Nesse dia especial, nós somos convocados a dedicar tempo para atividades espirituais, para dedicar tempo em comunhão. É claro que nós devemos dedicar tempo todos os dias a Deus, mas no sábado isso é feito de modo especial. Nós temos 24 horas dedicadas ao serviço de Deus e à comunhão com Deus. E ao nos aproximarmos do Senhor, do Eterno, nós automaticamente somos santificados por Ele. Então, o sábado, aqui, eu gosto muito dessa metáfora do sábado como santuário no templo, né? Uma metáfora que aparece no livro Shabbat, do Rabino Abraham Yoshua Heschel, que eu até já mencionei. Então, é como se nós entrássemos a cada fim de semana, a cada pôr do sol de sexta-feira, em um santuário, e nós entrássemos diretamente à presença de Deus, e essa presença nos santifica, essa presença nos transforma. Então, enquanto eu estou em comunhão com Deus, e o sábado propicia isso, o sábado enseja esse relacionamento, nós somos santificados por Deus. É óbvio que também a própria ideia de obediência, a própria ideia de fidelidade à aliança, também implica uma santificação, né? Nós somos santificados ao obedecer a Deus. Mas é importante sempre destacar, né, que mesmo essa nossa obediência é fruto da graça preveniente de Deus, que já trabalha em nosso coração. Então, a gente não deve entender isso como uma ação meritória, a gente não deve entender isso daí como um ato legalista, mas é o próprio Espírito de Deus que nos leva a esse relacionamento. Então, o sábado propicia essa situação. No sábado, toda a humanidade tem a oportunidade de estar junta em adoração a Deus. Então, o templo físico é limitado por questões óbvias, né, geográficas, e outras. Por exemplo, se nós tivéssemos que, para estar na presença de Deus, ir ao templo de Jerusalém, nós teríamos uma séria dificuldade. Muitas pessoas não poderiam ir para Jerusalém. E mesmo hoje nós não teríamos mais o templo. Então, como nós chegaríamos à presença de Deus? Mas como o sábado é um santuário, nós podemos chegar à presença de Deus aqui, onde nós estamos. E toda a humanidade tem essa possibilidade. Pastor Reinaldo, o senhor quer complementar? Fique à vontade. Nota 10 aí para o pastor André, aí, eu acho que é bom, realmente, bom aluno, né? Muito bem. Conhece bem o tema, não é? Eu creio também que nós podemos dizer, nesse aspecto, pastor Júlio, é o seguinte: muitas pessoas têm uma ideia equivocada de que ser santo é alguém, ser alguém sem defeito, que não tem problema nenhum, não tem pecado nenhum. Isso não existe na Bíblia. O povo de Israel é santo, no entanto, tinha muitos defeitos, não é? O sacerdote era santificado, era santo ao Senhor. No entanto, nenhum deles é perfeito. O único sacerdote, ou sumo sacerdote perfeito, foi Jesus. Então, o que é a palavra ser santo? Santo quer dizer algo que pertence a Deus. O templo, por exemplo, não tinha nenhum, porque era uma construção, ele não tinha liberdade, vamos dizer assim, vontade de fazer as coisas. Era um local, mas era um local santo. Por quê? Pertencia a Deus. Então, quando diz que o sábado nos santifica, é este sinal de que nós pertencemos a Deus. É sinal de posse. E o outro lado, foi o que o pastor André trabalhou bastante, muito bem, é essa ligação de sábado e templo.
santuário. Se nós pegarmos o relato bíblico de Gênesis e você for até o texto que nós lemos aqui no capítulo 31, você vai ver que o que vem antes dele é as instruções de construir o santuário. Né? E a construção do santuário, essa relação de mandamentos sobre os utensílios, o santuário em si, e também o sacerdote, inclusive os perfumes e tudo que ia ser feito, ele vai terminar de maneira surpreendente com uma referência e lembrança para o sábado. Então, ele começa. Aí depois você vai ter a história do bezerro de ouro, que foi um momento de apostasia de Israel, mas aí quando Deus resolve isso, ele vai voltar, então, para falar sobre a construção do santuário, e antes de relatar a construção, de novo ele lembra sobre o sábado. Então, na Bíblia, o sábado ele tem uma ligação íntima com o santuário. E qual a relação disto? Porque esta ideia, o santuário, o primeiro santuário que Deus estabeleceu na história da humanidade foi no tempo, não no espaço. Foi o sábado. E o santuário é um lugar de encontro, de comunhão e de bênção. Então, isso que o pastor Andrés diz, Deus estabeleceu um santuário que, em vez de você precisar ir lá para encontrar com Deus, é Deus que vem até você a cada dia do sétimo dia, e você pode ter um santuário no tempo de comunhão, né, de bênção, de adoração a Deus. Agora, o curioso disso, no texto, diz, no sábado, você vai saber que eu sou o Senhor que o santifica. A palavra santificar é ligado com o santuário, certo? Santo, santuário. Isso quer dizer que o objetivo do sábado também é fazer de cada um de nós um santuário de Deus. Ou seja, ao comungar com ele, ao adorá-lo, você é feito um santuário vivo. Lembra lá em Isaías 57, no verso 15, diz assim, que tem dois lugares que o Senhor realmente habita no universo. Dois lugares. Diz assim um texto, porque assim diz o alto excelso, que habita na eternidade e cujo nome é santo. Num alto e santo lugar habito, isso é o céu. E também habito com contrito e humilde de espírito, para vivificar o espírito dos humildes e para vivificar o coração dos contritos. Quer dizer que Deus habita lá no alto do céu e habita no coração de cada um de seus filhos, cada uma das suas filhas. Este é um santuário vivo. E o sábado é projetado para poder também não só separar o ser humano para Deus, mas fazer do ser humano um santuário vivo do Deus eterno. Paulo diz, lembrai-vos que nós somos santuários do Espírito Santo, comprados pelo preço do sangue de Cristo. Jesus disse, eu vou, mas voltarei. Eu e o Pai vou fazer morada no coração daquele que guarda os meus mandamentos, daquele que guarda a minha palavra. Esse é o grande objetivo de Deus, e esse é o objetivo também do sábado. Por isso Jesus disse, o sábado foi dado por causa do homem. O objetivo final é fazer de cada ser humano um santuário vivo e eterno, nosso Deus. Pastor André, quer fazer um complemento antes da gente avançar? Por favor, pastor. Não, interessante essa relação de Êxodo, né, os dois blocos do santuário no livro de Êxodo, com a narrativa da criação. Né? É, a gente tem o primeiro bloco, que vai do capítulo 25 ao 31, aí você tem ali um hiato, né, no capítulo 32, 33, 34, e depois retoma esse bloco no capítulo 35 e vai até o capítulo 40. E como o pastor Reinaldo disse, o sábado é a ponte entre essas duas sessões do santuário. Na primeira sessão são dadas as orientações para a construção do tabernáculo. Na segunda é relatada a execução dessas ordenanças. Mas é interessante que no primeiro bloco, isso se dá em sete etapas, da mesma forma que a criação. Tem aquela fórmula, né, que diz assim, e disse o Senhor a Moisés, né? No hebraico, uma fórmula que se repete bastante, né? Na Torá, né? Vaidaber Adonai el Moshe lemor, né? Aquela fórmula. Então, nós encontramos sete vezes essa fórmula. E na sétima vez fala justamente do sábado. E ao falar do sábado, é interessante que a palavra Shabbat ocorre sete vezes. A raiz, né? Shabbat. Então, Humberto Cassuto destaca esse ponto, Nehama Leibowitz também. E é muito interessante porque isso remete à narrativa de Gênesis, capítulo 1, né, até o 2, 3 ou 2, 4, dependendo da divisão do texto, porque ali nós encontramos também uma grande ênfase no número 7. Então, várias coisas acontecem sete vezes. O primeiro verso de Gênesis 1, 1, né, primeiro verso da Bíblia, tem sete palavras. A palavra
bom ocorre 7 vezes. O verbo criar, se nós considerarmos a primeira parte do verso 4 também, ocorre 7 vezes. Né? Aquela sessão termina falando do sétimo dia. E é muito interessante que nós encontramos vários paralelos. Quando Moisés termina de construir o santuário, ele diz e viu que era muito bom, né? Ali como também Deus fez no contexto da criação. Ele conclui toda a sua obra e é usado o termo melahá, né? Que remete ali à obra da criação divina também. Isso ocorre lá no relato do Êxodo. E existem muitos paralelos. Interessante que essa construção do sábado como um santuário no templo, ela é bíblica. Né? Nós vemos que o autor, nesse caso Moisés, ele traçou um paralelismo ao construir a narrativa da criação e ao construir a narrativa do santuário. Ele propôs vários paralelismos entre um e o outro, destacando exatamente essa ideia. E algumas vezes é dito no Pentateuco, né, um mandamento que eu acho muito interessante, que, se eu não me falha a memória, esse mandamento é repetido 2 vezes, eu não tenho certeza, mas que Deus pede, santificais, né, os meus sábados e o meu santuário. Então, nós encontramos esse mandamento. Então, a Bíblia propõe essa relação entre o sábado e o santuário. Então, se nós encarássemos o sábado como uma igreja, vamos dizer assim, como um local de adoração, eu tenho certeza que nós experimentaríamos o sábado de uma forma diferenciada. Talvez eu olhasse menos o celular, né? Talvez eu não verificaria redes sociais, talvez eu dedicasse mais tempo para o estudo da palavra. Se eu tivesse realmente a consciência de que eu estou na presença de Deus no sétimo dia, talvez eu repensasse a forma como eu celebro, como eu guardo o dia de sábado. Talvez eu dedicasse mais tempo para fazer as obras de Jesus, né? Curiosamente, lá em João capítulo 5, quando Jesus foi questionado por ter curado uma pessoa no dia de sábado, Jesus respondeu assim para aquele grupo de fariseus e escribas: meu pai trabalha até agora e eu trabalho também. Então veja, existe uma obra que nós temos que fazer no sábado, embora o texto proíba determinadas obras. Nós temos que fazer algo. E me chama muita atenção, Júlio, eu encerro essa parte aqui, né, para você continuar com isso da lição, mas lá em Êxodo capítulo 31, me chama muita atenção o verbo celebrar. Êxodo 31, verso 16, que é o nosso verso para memorizar, né? Pelo que os filhos de Israel guardarão o sábado, celebrando por aliança perpétua nas suas gerações. E o verbo celebrar no original aqui é o verbo assar, que é o verbo fazer. Ou seja, existe algo que eu não devo fazer no sábado, mas existe algo que eu devo fazer. E a minha própria celebração do sábado é algo que deve ser feito. Então fica a dica aqui, né, para que nós pensemos o sábado como um santuário, uma ideia de santidade. E que a gente pense não apenas aquilo que a gente não vai fazer, mas também naquilo que a gente vai fazer no dia de sábado. Pastor André, muito obrigado. O pastor André não só comentou o pastor Siqueira, como ele já respondeu a pergunta que eu faria na sequência a ele, que era exatamente como eu relaciono o sábado e o santuário. Isso foi tremendo, porque já nos deu todo esse vislumbre de como é apresentado isso na Bíblia. Eu achei tremenda essa última colocação. É interessante, né? Talvez, se nós tivéssemos que ir a Jerusalém, nós lá faríamos coisas diferentes do que fazemos no dia de sábado. É realmente interessante. Estamos chegando no final do nosso estudo, e eu não posso deixar de encerrar, pastor Reinaldo, pastor André poderá complementar se desejar, mas eu não posso deixar de encerrar fazendo ao Senhor uma pergunta. Êxodo capítulo 20, verso 8. Aqui começa com o verbo zakur, né? Lembra-te. Me corrija se eu estiver errado. Lembra-te do dia de sábado para o santificar. Pastor, por que este é o único mandamento do decálogo que Deus pede para que o povo se lembre? Será que eles não poderiam se esquecer dos outros? Será que há algo especial relacionado a esse mandamento? É uma coisa que me causa muita curiosidade. Por quê? Por que 9
não são dados nesta forma, e exatamente o quarto mandamento começa com lembra-te. Que mensagem implícita ou explícita está aqui para nós e para todos que nos assistem? Interessante, pastor Júlio, que quando você vai falar dos 10 mandamentos, como para aquele que conhece a Bíblia, não é? Normalmente ninguém questiona nenhum. Olha, vai falar lá, olha, não terás outro Deus diante de ti. Eu, tudo bem, concordo, não é? Honra teu pai e tua mãe, opa, não roubar, não matar, não adulterar, não é? Ninguém questiona nenhum. Mas, no entanto, o mandamento que é sempre questionado, o mandamento que é sempre esquecido, o mandamento que é dito sempre que foi cancelado, o mandamento que é dito que foi mudado, é o quarto mandamento ligado ao sábado. Hein? E é o mandamento que é esquecido para a grande maioria da humanidade. Deus deu lá na criação e Deus agora pede novamente, olha, meu amigo, minha amiga, não é? Lembra-te. Lembra-te do dia do sábado para o santificar. Você lembra com o objetivo, para santificá-lo. 6 dias trabalharás e farás toda a tua obra, mas o sábado é o sábado santo ao Senhor teu Deus. Deus fala, é santo para mim. Lembra disto, hein? Não farás nenhuma obra, nem tu, nem teu filho, nem tua filha, nem teu servo, nem tua serva, nem teu animal, nem o estrangeiro das tuas portas para dentro. Por quê? Porque em 6 dias fez o Senhor os céus e a terra e o mar e as fontes das águas. E ao 7º dia descansou, por isso abençoou o Senhor o dia de sábado e o santificou. Olha, hoje, grande parte da humanidade nem acredita mais na criação. Acredita na evolução e etc. Então, vê algo que foi esquecido, algo que foi deixado para trás, algo que foi realmente, para muitas das pessoas, apagado da memória. O Deus Criador. O Deus que mantém tudo. E o dia dele que lembra exatamente essa verdade. Portanto, Deus diz lá nos 10 mandamentos, lembra-te, meu amigo, não esqueça. E o interessante é que a forma do infinitivo, você perguntou se era, não, é zahor, hein? Que seria lembrar. O infinitivo ali, mas é parecido, né? O zakur com o zahor, mas é a forma do imperativo no hebraico mais forte que tem, sabe? Quando você usa o infinitivo para uma ordem, essa é uma ordem assim, hein? Porque as outras estão no imperativo ou no negativo, imperativo negativo. Mas essa está no infinitivo e isto é uma ordem muito forte. Então, nós, como seres humanos, que cremos em Deus e amamos o Senhor, devemos lembrar desta exortação de Deus, essa ordem de Deus, e lembrá-lo como nosso Criador, como nosso Senhor, e como bem colocou o pastor André também, todos os mandamentos estão ligados assim, não é? Mas como nosso Redentor. Lembra? Eu sou o Senhor que te tirei da terra do Egito, da casa da escravidão. Portanto, não terás outros deuses diante de mim. Não farás para ti imagem de escultura. Lê, hein? Não tomarás o nome do Senhor teu Deus em vão. Lembra do dia de sábado e vem todos os 10 mandamentos. Toda a nossa resposta de obediência a Deus é porque ele é o nosso Redentor. Ele nos salvou. E nós, em resposta de amor, guardamos seus mandamentos. Isto é a realidade. Primeiro salvo e levado para Deus, para um relacionamento com Deus. E os mandamentos é a nossa resposta de amor ao Deus que nos criou, que nos mantém e que nos salvou. Não é? Então, esta é maravilhosa esta perspectiva bíblica. E é bom a gente nunca esquecer. Portanto, vamos lembrar. Pastor André. Eu acho muito bonita essa ideia. E para encerrar aqui, acho que é a minha última fala, não é, pastor Júlio? O sábado, além de ser um memorial da redenção, um memorial da criação e falar dessa relação presente de aliança que nós temos para com Deus, o sábado também é um sinal para a eternidade. Êxodo capítulo 31, verso 16, fala que ele seria uma aliança perpétua. E a expressão perpétua ali é leolam. Leolam. Essa preposição le, né, para, e olam, que pode ser um advérbio, mas também pode ser um substantivo, substantivo eternidade. Então, se a gente entende como substantivo, seria um sinal, né, para a eternidade. E Isaías capítulo 66 vai falar da celebração do sábado lá na Nova Terra. O profeta Isaías mistura elementos da realidade pós-exílica em Israel
com vislumbres da Nova Terra, e ele fala da Nova Terra, então, que nós guardaremos, né, que nós estaremos na presença de Deus, que nós o adoraremos de um sábado a outro, de uma lua nova a outra lua nova, ou seja, de semana em semana e de mês em mês. Então, ao celebrar o sábado, nós também não apenas estamos olhando para trás, mas nós estamos olhando para frente. Então, nós não apenas estamos encerrando a semana, nós estamos começando uma nova semana. Eu não apenas lembro daquilo que Deus fez por mim e o que Ele está fazendo, eu lembro também aquilo que Ele ainda fará. Então, o sábado é algo muito importante para a manutenção da nossa fé. E toda vez que eu penso nisso, eu me lembro de um conceito de Ellen White, que ela diz assim, uma citação dela, que não há nada que temer quanto ao futuro, a menos que nos esqueçamos da maneira pela qual o Senhor tem nos conduzido e os ensinos que nos ministrou no passado. Então, quando eu olho para o que Deus fez no passado, a minha fé é fortalecida no presente e isso me dá força e coragem para seguir com ousadia para o futuro. E o sábado é esse lembrete, que Deus esteve, está e estará conosco. Eu me lembro, pastores, de uma citação do pastor Adolfo, em uma aula sobre o sábado, onde ele colocou um autor ali apresentando uma frase linda, que o sábado, pastor Reinaldo, é um jarro esquecido nas areias do tempo, né? Uma linda citação. Pastor, o senhor quer complementar, por gentileza? Não, só, Júlio, falando nisso, que o pastor André colocou essa perspectiva da eternidade, não é? E é nessa mesma perspectiva que o livro de Hebreus, no capítulo 4, fala que existe um Shabat para nós vamos descansar ainda, do qual o sábado, a cada semana, nos lembra esse descanso da eternidade, da redenção total em Cristo Jesus. Ele diz, ainda existe um sábado para o povo de Deus. Hein? Existe agora, existe esse sábado eterno que está, que nós já começamos a desfrutar na salvação com Cristo, mas queremos desfrutar com Ele por toda a eternidade. Então, o sábado é sinal da redenção eterna e da salvação eterna, como foi apresentado. Isaías fala sobre isso, não é? A Bíblia fala sobre isso, Hebreus fala, o leu lá, né, para a eternidade, mas Hebreus trabalha exatamente nessa linha. E este é o símbolo da redenção total em Cristo Jesus, que todos nós vamos desfrutar na eternidade. Cada dia de sábado nos lembra disso. Esta seria só essa lembrança nessa linha que o pastor André bem apresentou. Hebreus capítulo 4, né, pastor? Hebreus capítulo 4, e já convido vocês dois, porque a próxima temporada será exatamente o tema do descanso em Cristo, pastor Reinaldo. Certamente trataremos desse tema e vocês já estão convidados. Queridos, que privilégio ter vocês aqui, muito bom, pastor André Vasconcelos, editor da CPB, da Casa Publicadora Brasileira, meu colega ali de seminário, naqueles anos ali, entre 2012 e 2016, pastor Reinaldo Siqueira, diretor do SALT UNASP, pastor Reinaldo, que já foi reitor do SALT em toda a América do Sul, aí Deus nos abençoe e mandou ele mais pertinho aqui da gente, né? Ele estava muito longe, ensinando, pregando na igreja, participando da lição da escola sabatina. Um grande privilégio ter vocês. Eu queria agradecer, tá bom? Muito. Eu vou pedir ao pastor Reinaldo que encerre com uma oração, mas sem antes, eu não posso antes disso acontecer, deixar de agradecer mesmo, porque a contribuição que vocês trouxeram aqui hoje foi muito válida, e eu tenho certeza que os nossos irmãos que usam este canal, pastor Reinaldo, pastor André, para ali não só aprender mais enquanto estudam a lição durante a semana, mas muitos assistem na sexta-noite, no sábado de manhã, para complementar sua explanação. Quantos professores da escola sabatina estão conosco aqui e aprendem para poder passar na igreja. E vocês, que não são membros da Igreja Adventista, são nossos irmãos e irmãs de outras denominações, vocês também são muito bem-vindos, e eu tenho certeza que foram abençoados pelo pastor André, pelo pastor Reinaldo. Pastor Reinaldo, encerre nesse momento, por gentileza, com uma oração, e nesse momento pedindo para que tudo que aprendemos, né, seja inserido não só na nossa mente e seja guardado, mas também no nosso coração, para que a gente não só ouça, mas também pratique, né, e que tenhamos uma maior e melhor visão do que é o sábado. Eu, particularmente, de verdade, aprendi algumas coisas com o pastor André aqui hoje que me foram muito úteis e vou começar a aplicar aqui. E eu agradeço, pastor André, você realmente é um cara que eu admiro muito. E pastor Reinaldo, que é o nosso professor, né? A fruta não cai longe do pé, às vezes cai, assim que nem eu,
mas no caso do pastor André não caiu longe. Mas pastor Reinaldo, por gentileza, uma oração nesse momento para encerrarmos o estudo. Vamos orar então, ok? Movemos a nossa fronte. Eterno, bondoso Pai, estás nos céus, nós te agradecemos, Senhor, pela oportunidade de conhecer tua palavra e conhecer também, através dela, tua vontade para o ser humano e a tua vontade em relação ao sábado. Que, como foi dito aqui, Senhor, isso não seja simplesmente algo que nós aprendamos e fique algo na nossa mente, no nosso intelecto, mas possamos trazer ao nosso coração, à nossa vida, porque tudo o que tu desejas para o ser humano é para o bem dele, é para o bem da vida dele e dos seus queridos também. Assim, portanto, nos abençoe, que a tua palavra chegue a todos aqueles que estão nos acompanhando aqui, o nosso estudo da lição, possa abençoar aqueles que estão ouvindo aqui para poder enriquecer ainda mais a sua experiência cristã e também o seu ensino no estudo da palavra de Deus, e aquele Senhor que talvez estão aqui conosco, nunca tiveram essa experiência do sábado, quem sabe, ó Pai, ele ou ela podem fazer essa experiência para encontrar toda a bênção que o Senhor tem separado para teus filhos e tuas filhas neste que é o teu santo dia, neste dia que é um sinal do Senhor que nos santifica, nos coloca como teu Senhor e também nos torna teus santuários e deseja viver no nosso coração. Nós assim pedimos tudo, te agradecemos e te louvamos em Cristo Jesus, nosso Senhor. Amém. E novamente eu esqueci de abrir o meu microfone, mas está tudo certo. Eu estava dizendo aqui que você realmente que nos acompanhou aqui, eu tenho certeza que foi abençoado pelo pastor André e pelo pastor Reinaldo. Quanta coisa da Bíblia aprendemos, não é? É preciosa, não só teoria, mas prática também. E eu não posso deixar, então, de lembrar você de seguir o nosso canal no YouTube, de se inscrever. Procure aí, Igreja Unas PC, procure aí Adventistas Brasil e participe conosco. Se inscreva no canal, mas ative também o sininho, a notificação, para você receber aí a cada semana os novos vídeos. Eu gostaria de lembrar a você que a cada semana nós estamos juntos e já estamos chegando no final. Semana que vem teremos o tema número 10, vamos até o 13, e você já pode ir se preparando aí, eu já dei um spoiler hoje, a nossa próxima temática será Descanso em Cristo, que começaremos ali no finzinho de junho, no começo de julho. Que Deus abençoe muito a sua semana, a sua família, seus filhos, sua esposa, seu esposo, todos que estão aí na sua casa, e compartilhe o link dessa live, mande nos grupos de WhatsApp, mande também nas suas redes sociais todas para que mais pessoas possam receber essa mensagem, tá bom? Um grande abraço e nós nos vemos na semana que vem com o tema de número 10 desta temática tão importante, a promessa, a aliança eterna de Deus. Até lá!